Aproveitando este clima de Natal, quero deixar aqui uma dica muito legal de como fazer uma lareira inteira de papelão. Para começar, vamos precisar de pelo menos 6 caixas de ovo. Agora, vamos começar a transformação. Tivemos que adaptar o formato das caixas, colar uma na outra usando cola branca normal e pressionando por alguns segundos para melhor fixação. Base toda pronta, agora vamos para os detalhes. Recorte alguns pedaços de papelão no formato de tijolinhos. Usei as medidas 7 por 15. Faça várias linhas na horizontal e cole os tijolinhos. Depois de colados, usei a massa corrida para preencher os espaços entre os tijolinhos. Depois de seca, lixamos a massa com uma lixa de parede. Tiramos todo o pó e pintamos com látex de parede. No caso, usamos uma tinta com acabamento acetinado. Para fazer a base, usamos o isopor de 50 mm na parte superior. Além de pintar, também usamos massa corrida para um acabamento melhor. Com a lareira pronta, coloque os enfeites da sua preferência. Se você gostou, deixe o seu comentário. Espero que vocês gostem e boas festas!